pessoas por cima. Meu chat caiu. Father's also here now. Rest in peace. Tá bom? Só isso? Que maçã. Bosta. Não sei o que vou esperar, né? Então, essa aqui não está gostando de esperar. Mas, cara, filho da puta. Deve gostar, não está, mas não tem mais dinheiro para devastar. Fuck it! Será que deve me criar um botão aí da Self-Destruct Sequence? Só falta um laboratório pra ser um Resident Evil mesmo. Caramba, sério, cara?
merda, era só bater. É porque eu pensei que era aquelas barreiras que você tem que matar um inimigo pra liberar. Tá cinza? Vai agora eu não sei pra onde ir. Meu pai se igual. Cai não! Não, desgrama! Espera, espera, esse menino não imaginava, avança lá, as bolas iam subir. Não brinca. Porque daqui de cima eu sei sair. Agora se botou em outra sala, eu não vou saber sair. Só que você só tá aqui, então me ajuda. Thank you.
place to go. Look around. This will be your burial ground as well. What is the matter? Here you bow down, human. No. Mother. Que coisa mais da coleção de tatuagens de Beverly Hills isso? Here, use my power. Looks like we have a winner. Yes. Goodbye. And when you do come back, give my regards to my son, will ya? Esta que é a pechola. Doug. Trish. Devils never cry. These tears. Tears are a gift only humans have. Before too late. Are you ready? Yes. Let's rock. Ah, eu ainda tenho que jogar? Caceba!
Mas você não sabe qual você vai fazer com isso. Você não usa de nada. Caralho, peraí, porra! Espero, né? Acabou. Acabou. Porra, parece Retorno do Rei. 30 finais? CG? Não sei se é só CG, não. Fora aquela que gravava. A da Infinity, no caso. Explosão esquisita, parece um sorvete misturado com calda de uva. Que cabelo horroroso da atriz. Que animação horrorosa. Obrigado, jogo. Ah não, só bota a legenda dos demônios porque eles falam. Mas eu também não entendo o que Dante fala, tipo, bota a legenda do que Dante fala. Let's not forget though. The underworld, the evil is still alive. They will someday return. Não, que bonitinha. Ah, foda-se se for voltar. Tem um lendário Dante e a sua sidekick. Que legal, o Triste ter assumido esse papel. Eu gosto de Triste, Triste é legal. Ah, filha da puta, mas é legal. Never cry. Yes. Okay, great. Where's the place? We'll be right there. This one has the password. Sounds heavy. Okay. Let's get it over with in 10 minutes. And let a single one of those doctors lay low. Five minutes. More than enough. Ah, ela está travando. Eu não consigo nem pular essa tocha. Bom, é isso aí. Devil May Cry terminado. Eu não vou deixar passar essa musiquinha porque vai ser uma tortura. É outro jogo que eu esperava que ia zerar hoje. Mas também comecei bem cedo, então deu tempo, né? Meio mal. Mas terminou mais ou menos no horário que eu esperava. Eu ainda tinha mais uma horinha no máximo de jogo, mas tá tranquilo. Espero que vocês tenham gostado de me ver apanhar. Alguém mandou mensagem? Foi pra mim? Claro que não. Também não. Espero que vocês tenham gostado. E não sei se fim de semana vai ter live. Mas qualquer coisa a gente vê aí. Então vamos nessa. Beijo no sovaco de todos. Fiquem aí com o final. Sem música. E até a próxima. Eu boto a musiquinha no sentido.
Ah, os nomes da galera. Nem reparei que tinha a voz de Young e Dante e Young Virgil. Deve estar rolando música cantada que a gente não dá pra ver. Não dá pra ouvir. Deixa eu ver se. Como é que tá? Só tento tomar noção. O nome do cara. Bom, é isso aí. It's over. E até a próxima. Vai ter mais coisa? Acho que tem um save point pra fazer. Deixa eu ver. Legal. Teve nenhum lava aqui, nojo. Nenhuma secret mission. Tô fudido, nem sei onde achar isso. Não, obrigado. Acabou. Se quiser voltar a jogar no rádio, eu vejo isso aí. Então, falou!